É evidente que isso é mais um ato de desonestidade intelectual. Esse comentário aí surgiu nesse vlog, especificamente no vídeo Thor vs Jesus. Já pra quebrar o argumento desse cara, eu nunca fui de igreja nenhuma. E alguns de vocês devem estar perguntando por que eu tô dando atenção pra um comentário desse nível. Bom, andei um pouquinho sumido do YouTube. E hoje eu descobri que tem um vídeo norte-americano de um cara falando que odeia religião, mas adora Jesus. Que gosta de igreja, gosta de Bíblia e ama Jesus. Isso é a religião cristã. Isso não é segredo pra ninguém. Religião vem do latim religare. E esse termo tá sempre ligado com a ideia de espiritualidade e divindades. Uma religião é, portanto, ações e crenças que você deve ter para se religar a Deus. Ou deuses. São, portanto, leis de Deus. Se você obedece às leis, você se ligará com Deus. Se você não obedece às leis, você se distanciará de Deus. Simples assim. Mas de onde vêm as leis de Deus? Aí depende da religião. Existem várias religiões no mundo, ou seja, várias hipóteses de explicação de um ser divino e a maneira com a qual você deve chegar até esse ser divino. Algumas delas são embasadas em livros sagrados, quer dizer, as leis de Deus estão retidas dentro de um livro escrito por um homem que foi inspirado por um deus ou vários deuses. Existem vários livros sagrados em volta do mundo todo e alguns que muitos ocidentais nunca nem ouviram falar, mas que têm muita força. Um exemplo dessas obras literárias supostamente inspiradas por Deus é o Bhagavad Gita, da religião Vaishnava, que conta a história de Deus encarnado na Terra, chamado Krishna. O livro de título em português, Bhagavad Gita, Como Ele É, é um livro sagrado que traz para você métodos de se religar ao Deus Krishna. O livro judeu da Torá é um livro que ensina meios de se religar com Jeová. E o livro sagrado cristão, a Bíblia, é um livro que traz meios de você se religar com o mesmo Jeová. Só que o Jeová 2.0, baixando o patch do Novo Testamento, dizendo que Jeová encarnou na Terra em um ser humano chamado Jesus. Esse ser humano de carne e osso chamado Jesus é Deus, e os ensinamentos dele estão guardados dentro desse livro sagrado. Ensinamentos que você deve seguir para se religar a Deus. O cristianismo, através da Bíblia, sobretudo o Novo Testamento, é uma forma de se religar a Jeová. Portanto, é uma religião. Não tem como discutir isso. Sobretudo porque contaria a história do próprio Jeová encarnado na Terra, dizendo da sua própria boca o que nós devemos fazer. Então existe a religião cristã, que baseia-se no livro Bíblia. Só que palavras podem ser interpretadas de várias maneiras. E daí vem os líderes religiosos, que são aqueles que têm capacidade de interpretar da maneira correta a palavra que supostamente seria de um ser divino. Então o cristianismo tem vários segmentos, porque existem várias pessoas que dizem: eu sei o que está escrito na Bíblia porque eu estudei, eu fiz teologia, eu sei lá o que, e é isso aqui. E aí nascem as subdivisões religiosas. Ah, eu sou adventista de não sei o que, de não sei o que, de não sei o que. Essas subdivisões são religiões? São. Só que o cristianismo como um todo, por si só, já é uma religião. Não tem como você negar isso. Então o argumento de eu odeio religião, mas amo Jesus, é desonestidade intelectual. Porque você acredita que Jesus é Jeová e você só acredita nisso porque está escrito na Bíblia. Então se você é cristão, mesmo que você não vá na igreja, você é sim religioso. A dúvida é, por que surgiu esse argumento? Porque é mais do que claro que a religião vem perdendo força. Por quê? Porque antes na mídia não existia um espaço onde quem não concordasse com a religião pudesse falar à vontade. Eu não concordo, eu acho que faz mal, não sei o que, não sei o que. Isso não existia. E vocês sabem disso. Agora com a internet, uma pessoa que não tem que se submeter às vontades de um dono de emissora de televisão pode falar o que quiser. E aí surgem vários ateus com opinião. Muitos como eu, que passam muito tempo criticando religião, expondo os motivos porque acham que devem criticar. E aí o cara me vem com esse argumento de eu odeio religião, mas amo Jesus, para dizer que isso que as pessoas estão atacando não é o que ele tem. Isso que vem perdendo força por aí não é o que eu tenho. O que eu tenho é o cristianismo. Você está atacando a religião. A religião eu entendo que seja um mal, mas o cristianismo não é religião. Desculpa, mas não tem outro nome. Desonestidade intelectual. Se você quer usar o argumento de defender o cristianismo dizendo que ele é uma religião diferente, que ele é mais bonitinha, sei lá, eu vou gostar de ver você tentar. Agora não diga que o cristianismo não é uma religião para separar do bolo das outras coisas que vêm sendo atacadas. Isso é o quê? Enganação. E gera comentários como esse colocado no começo do vídeo. Às vezes as pessoas me perguntam por que eu não deixo a religião em paz e você ateu quieto no meu canto. Bom, por isso.
paz para todos.